Prepara-se o Renato, que é um bom chutador, vai tentar dali. O Taffarel não quis barreira, hein? Detalhe, o Taffarel tá aí, não quis barreira, bola direta, bateu no travessão! Olha a chegada do América, Taffarel foi coberto! Gol! Alex para o América! A sobra ficou com o Alex, que cobriu o Taffarel sensacionalmente. Do Lira, levantou para o Euler, tentou ajeitar, olha o Ezio! Gol! Do Atlético! Ezio! Levantou, olha o toque, quase, quase, Ronaldo. Olha a sobra, Fábio Augusto, bateu, milagres. Grande defesa do goleiro do América. Pênalti do Ricardo no Ronaldo. 1-1, vai o Ronaldo. Converteu. Gol do Atlético. Ronaldo. É lá o Esteban, no cruzamento, subiu, bateu em cima do Taffarel, a cabeçada do Marins. Vai disparado ali, disparou. Milagre, se foi um chutaço do Paulo Roberto, hein? Vamos ver, Giba e Celso. Celso bate bem essa bola colocada. 2-1 para o Atlético, foi o Giba. Bateu no cantinho o Taffarel. Olha o Cleiton. Ganhou bem o Cleiton do Esteban. Rodou, chegou Ronaldo, não, o Euler. Meteu a cabeça na bola e mandou para fora. Vamos ver quem vai dos três. Foi o Celso. Mas do jeito a bola cobriu e gol. Gol! Celso na cobrança, a bola desviou na barreira aos 13 minutos e 30 do segundo tempo. Lira para o Cleiton. De lançamento, olha a jogada que o Flávio cantou, saiu, milagres conseguiu. Ricardo, Celso, grande bola para o Alex, saiu, Taffarel fechou bem o ângulo. O Alex limpou, tirou lá dentro, jogou para fora o Éder. Bola levantada, olha o Celso, Taffarel, Taffarel não deu um rebote para a chegada do Alex. Boa virada para o Lira, vem chegando o Galo. Na levantada, olha o Doriva do outro lado, mandou para fora de primeira.